até filmar. Mano. Vou até filmar essa cena desse filme. Nem pede, pensa melhor. Não, a gente não aproveita o vídeo, cara. Não, aproveita. Paga as patinhas, agora filmar. Tem que filmar deitado, pô. Ah, agora lasco o viado me ligando. Eu também não vou atender agora, não. Tira do zoom. Paga, tem passageiro ali. Tirou do zoom? Claro. Caraca, mano. Aí, mano. Chegaçou, mano. Machucou muita gente ali, pô. Machucou, pô. Olha, mano. Vixe, ó. Sangue tem umas horas ali, pô. Vou até filmar essa cena desse pintor. Quando abriu o farol, isso foi normal, tá? Aí a gente. Olha o busão onde caiu, viado. Tem que filmar deitado, pô. Filma em pé, gente. Nem em pé, em pé sai melhor. Não, a gente não aproveita o vídeo em pé, pô. É, aproveita. Vaga, acho que vai ter a filmagem. Tem que filmar deitado, pô. Ah, agora lasco o viado. Também não vou fazer agora, não. Não tira do zoom. Tirou do zoom? Vai. Caraca, maluco. Aí, mano. Doido ali, pô. Chega. Diferente ali, machucou muita gente ali, pô. Machucou, pô.